Oi gente, tudo bem? Eu sou Giovana Guido, estou aqui passando as minhas férias na Flórida, nos Estados Unidos, na cidade de Fort Lauderdale. Eu vim para essa cidade por um motivo bem especial. Estou aqui, acabei de chegar, em frente à academia, onde eu vou encontrar daqui a pouquinho a super atleta biquíni profissional, Nathalia Melo. Nathalia Melo é uma atleta brasileira, só que mora aqui nos Estados Unidos há muitos anos e começou a competir por aqui. Foi crescendo cada vez mais e o último título dela é a categoria biquíni no Mister Olímpia, que é o maior evento de fisiculturismo do mundo, né? Então é uma super profissional e como eu estou me preparando para competir na categoria biquíni, me comuniquei com ela por e-mail, marcamos algumas sessões de personal trainer, de posing, algumas dicas de dieta, cardápio, suplementação e vocês vão poder conferir um pouquinho aí do que eu passei com a Nathalia hoje e amanhã. Então hoje a gente vai fazer algumas coisas e amanhã eu volto para que a gente possa fazer outras coisas. Então espero que vocês gostem, confira aí. Até mais. Oi! Oi! Tudo bom? Vamos lá?